Veio aí no gol do moleque.
Olha o Bruno Souza, deixando o Bruninho de novo com chance de chegar ali na área. É pro Vitor. O Vitor recebeu a batida. Só pra Vitor tem. Olha o Vitor aí, na perna direita, batida na trave. Quem é o rebote? Vai cobrar, fechando ali pra cima do goleiro. A bola levantada. A defesa tem rebote.
direita para esquerda.